você aqui. A gente apostou pra saber quanto tempo você levaria pra chegar. E quem é você? Quem sou eu? Eu sou só tomo, Jedizinho. Eu sou cabeça dessa operação. Pode agradecer aos quatro braços do Reese por esse nosso encontro. Eu vou. Assim que dermos o fora daqui. A gente tem um desafiante especial pra vocês hoje. Um guerreiro de uma era passada. Um Jedi! Vamos ver do que ele é capaz. Ah, alguém devolve o brinquedinho dele. Você quer um show? Eu vou te dar um show. Eu fico cheio de sangue e dinheiro. Nessa noite, celebramos com orgulho os participantes que morreram. E o grande sacrifício que fizeram para me deixar rico. Não desce e me encara você mesmo. Eu tô ocupado contando meus créditos. Pois é, o cara fala demais. Mas que ataque desse Jedi, hein? Ele tá acabado. Estimulante, BD! Você não vai parar todos! Cuidado! Ah! Tem muito mais de onde veio ele! Ah, isso que eu chamo de luta! Vamos equilibrar as coisas! Acerta ele com um alvo sinistro! Ah, pior que a época do cavalamento em que é o Bad Prime.
conceber. Isso vai acabar, de um jeito ou de outro. Esse Jedi ainda não desapontou. Ele é forte. Ele é feroz. Vamos achar uma coisa com mais. Pega. Ajuda aqui, bebê. BD, preciso de ajuda. Gris, você é famosão lá embaixo. É, né? Galerinha detestável, fedorzinho de óleo velho. Mas você tá bem. Mas é uma complicação que podíamos ter evitado. Ainda bem que te achamos. Só que a gente tem outra complicação. O Império sabe do Holocron. Isso não é bom. Nossa missão está correndo risco agora. E eu troquei uma ideia legal com a segunda irmã. A Trilla. O que ela te contou? Ela contou pra mim que você abandonou ela nas mãos do Império.
Isso é sério? Ela vai dizer qualquer coisa pra atrapalhar essa missão. É sério ou não? Ela foi minha aprendiz. Antes do Spurgo. E não podia ter contado? Recebendo uma mensagem criptografada de Kashyyyk. Mari. Cal, encontramos o Tarfo e ele tá querendo conhecer você. Mas isso não é tudo. O Império tomou a nossa posição na refinaria. O Sol recuou pro espaço. Alguns de nós se juntaram aos guerreiros Uke na floresta. Toma cuidado. Você também. Depois. Depois. Temos uma pista. Tá bem, tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Garoto. Ei, acorda. Podemos falar? O quê? Podemos falar? Eu não sei o que tá acontecendo entre você e ela. Tipo, eu imagino que deve ser um lance Jedi, mas eu não acho que é a hora certa pra isso. Não se mete nisso, tá? É da minha conta, sim. Afinal, a gente tá junto nessa, ou não? Aí, Cal. Eu cometi um erro. E acabei quase te matando. É. Foi mal. Tipo, a gente comete erros, não é mesmo? Talvez não você. Aí, por que você não dá uma chance pra ela? Eu não tô dizendo pra fazer por mim, mas vocês são a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Antes de vocês aparecerem, eu só me importava com voltar pra casa de mão cheia. Papo de jogador. É, eu sei que é. Calma, mas a vida não é um jogo. Antes de vocês dois, eu nunca me importava com os outros. Só grana fácil. Mas agora é diferente. Essa roxita é demais, Gris. Não é a árvore original, nada assim. Mas ela dá conta. Gostei do que fez com os galhos. Valeu, moleque. Isso é bem legal.
acho que agora... Kashyyyk, lar dos Wookiees. Sabe, mesmo com a agitação que vocês causam, eu ainda me empolgo assistindo aos jogos. Desde que mantenha seus hábitos sob controle? Ah, sim, não, é claro, eu só fico assistindo. Eu não tô apostando, nem nada disso. Sério? É, estamos falando de entretenimento puro. Nada me emociona mais do que ver dois camaradas lutando. Só golpes elegantes e força bruta. Capitão, estou um pouco preocupada com o seu entusiasmo por algo tão... bárbaro. É, isso aí, quer dizer, é sim, verdade. Totalmente bárbaro, mas... até que divertido. Volta aqui, cara. A gente já vai pousar. Só me avisa quando quiser voar. Conversamos depois, Cal.
Normalmente, eu não perderia meu tempo com a escória insurgente. Mas sabe, eu tô atrás de um Padawan Jedi. E acho que ele estava por aqui. E por causa disso, todos vocês sofrerão. Joystick e Mari fizeram um mapa de seu ponto de encontro com o Tarfon. É bom ver que está seguro. Sinto muito por não ter vindo antes, mas eu não desisti de Kashyyyk. Aqui é muito perigoso. O sol já foi embora. As baixas estão altas demais. Não. Se vocês forem, os Wookies perdem o apoio. Nem todo. A Mari vai ficar com Joystick e o Tarfon. Alguns dos soldados foram com eles. E você? Acontece que minha filha já perdeu um dos pais. Eu não posso ficar. Mas eu e os outros vamos achar outra forma de servir à causa. Se cuida, Miriana. Mari disse que foram derrotados. Não achei que estivesse tão ruim assim. Está sempre muito ruim com o Império. Mas a sua missão ainda tem uma chance. Vou dar um jeito de ajudar. Você fez mais do que podia. Obrigada, Cal. Será que estamos indo bem, BD? Ótimo. BD, vamos lá. Acho que você dá conta disso, BD.
ali, em cima. Desvia disso. Positivo. Voltando. Jedi, agitar, Jedi. Vem lutar. Valeu, BD. Consigo abrir.
Vai pegar ele. Sensores falhando. PD! Movimento brusco não previsto. Peguei você. Tudo bem aí, BD? É bom saber.
Uma coleira de Wookiee. Cal, tá me ouvindo? A série me deu sua frequência. Mari, você tá bem? Tô bem. Diferentemente de muitos outros. A Miriana deu as coordenadas pro encontro? Sim, eu tô a caminho. Ótimo. Estamos chegando agora, mas não podemos ficar muito. O Império tá atrás da gente. Eu chego aí assim que puder. A operação está expandindo para o setor 7. Eles chamam de Terra das Sombras. Está infestada de hostis. Fica perto, BD. Esses parecem rápidos.
lá, BD. É, prontinho. Ah, você achou alguma coisa? Ajuda, BD!